Pro Vipro. Tá sim. Não dá pra. Mexendo, fazendo expressões, como se fosse a própria pessoa com quem você está conversando. Bizarro, né, gente? Isso aí é coisa de japonês, certeza. Isso é japonês mesmo. E ele foi criado porque hoje em dia as pessoas estão cada vez mais distantes. Mesmo conectadas, né? E essa ideia desse bonequinho é deixar a ligação como se você estivesse conversando com a pessoa pessoalmente. Só se for através de voodoo, né, mano? Que bagulho estranho isso aí. Não dá pra ouvir. Então, quando você liga pra sua mãe pra conversar com a sua mãe vai estar tipo ali no boneco, sabe? Você não vai falar igual um celular, tipo, ei, mãe, você quer um negócio? Fala, mãe. Nossa, mãe. Você quê? Nossa, tá feliz hoje. Sabe, eu vou te contar um negócio, você. Ah, eu acho que não é assim não, mano. Tava, eu ia ficar com medo, velho. Você tá louco. E por mais que pareça um boneco, ele tem um celular no seu interior, com alguns botões escondidos debaixo da sua pele. E também uma câmera para captar as emoções faciais da pessoa que está fazendo a ligação. E esse celular protótipo é mais para ser uma arte, né? Para ser uma brisa. Porque ele nunca foi colocado à venda. Celular revólver. Imagina você tá de boa na rua, aí do nada o cara chega e fala assim: olha, é um assalto, tô armado, é um assalto. Aí você olha assim e fala assim: mano, não tem arma nenhuma na sua mão, isso aí é um celular. E aí você descobre que na verdade aquele celular é uma arma. Uma arma, pode te atirar. Bom, foi mais ou menos isso que aconteceu em 2008. A polícia italiana encontrou o esconderijo da Camorra, uma organização criminosa mafiosa da Itália. E nesse esconderijo a polícia encontrou o que parecia ser um celular. Ele tinha alguns botões, você podia fazer ligação, mas ao mesmo tempo ele também funcionava como uma arma. Isso porque ele era capaz de atirar. Esse celular aparentemente é da marca Nokitel e pode disparar até 4 tiros de calibre 22 ou 38. Você é louco, faz um estrago, mano. E o celular, por mais que dê tiro, ele faz ligação normalmente. Você também consegue enviar mensagem. Só que ele faz tudo isso pra camuflar que, na verdade, ele é uma arma perigosa. Esse celular já foi encontrado na Itália, na Alemanha e também na Croácia. E não deve ser de uma empresa grande, né? Até porque não ia ser autorizado uma empresa fabricar um celular revólver. Isso aí é coisa de mafioso que manda fazer, não é possível. Flip phone. O flip phone é um smartphone inovador que possui 3 telas. O celular tem 3 lados com 3 telas. Que? Entendeu? Falei, tem 3 mesmo. Tipo olha lá, um triângulo. Aí, vai girando. É, tipo um notebook mesmo. Vocês viram aí, galera, totalmente diferente, né? É tipo um papel, igual você falou, um triângulo, que você pode moldar do jeito que você quiser. Dá pra ficar uma tela só. Sim. Dá pra ficar 2 telas, né? Tipo um notebook. E dá pra ficar 3 telas, velho. Formando assim um triângulo de telas. Além disso, é possível executar vários aplicativos em diversas telas. É, eu sei que o Android, ele tem uma função que você pode deixar 3 telas. Pode crer, no mesmo, separa, né? É, na mesma tela, você meio que faz uma linha e ele fica com vários aplicativos abertos. Já nesse, seria totalmente diferente, você teria uma tela para cada aplicativo, tendo 3 telas diferentes. Mas a ideia desse celular é ser bastante prático e facilitar a nossa vida. Porém, galera, como eu já havia pensado, esse celular ainda não existe e ainda é um protótipo. E se ele fosse fabricado, o designer que criou isso disse que poderia custar em torno de $100. Será? Ele só não foi fabricado ainda porque ele precisa do aval de várias outras empresas. E sem contar também que ele precisa de uma tecnologia avançada para funcionar corretamente. Não dá nenhum pau, né? Não travar, não, sei lá, tá dobrando na tela e do nada desconecta uma tela da outra. É uma ideia bastante legal, mas não é tão simples de ser executada. Quem sabe daqui a uns anos não aparece um celular assim. Chama telefone.
Agora, galera, vamos mostrar pra vocês um celular que parece mais com uma saboneteira. Ou, sei lá, um cinzeiro, não sei, algum objeto de vidro. Ou até mesmo uma decoração pra sua casa. Esse celular foi apresentado em uma feira pela empresa chamada Fujitsu, uma empresa japonesa de telecomunicações. E o protótipo desse celular foi denominado de Chameleon Phone, sei lá. E assim como o nome dele, a ideia dele é ser um camaleão, copiando a superfície onde ele é colocado. Então, no caso aqui, eu tô com a mesinha de madeira preta. Se eu colocasse ele aqui... Ele vira preto. Ele ia sumir aqui na mesinha. Nossa, que massa. Perfeito pra perder no lugar, né? Esquecer, né? O celular tem um formato oval e transparente, parecendo um vidro. E como o Daniel falou, ele consegue adquirir, né, e adaptar a superfície onde ele é colocado. O problema mesmo é que as pessoas vão perder esse celular muito fácil. Esquecendo, né? Vai no bar, aí tá na mesa do bar, a mesa de plástico, aquela vermelha. Já levanta e vai embora. O celular fica lá, mano. Não dá nem pra você ver. Uau! Isso aí é pra galera perder e comprar outro. É, só isso. Project Ara. Esse novo celular que vamos mostrar é um conceito feito pela própria Google. Um celular que é inteiramente desmontável e também personalizável do seu jeito. Ah, eu gosto de várias câmeras. Põe câmera nele. O celular então é um compartimento onde você precisa preencher ele, personalizando o seu celular com os módulos que você quiser. Por exemplo, você tá lá com o celular virgem, sem muitos recursos, aí você quer equipar ele. Então, igual o Daniel falou, eu gosto muito de câmera, eu vou colocar uma câmera. Aí dá pra colocar o quê? Bateria extra, alto-falante pra ficar tipo um carro alegórico, entendeu? E aí você vai deixando o celular do seu jeito. Também tem visão noturna, bússola, Tupperware, né, compartimento pra comida. É, um micro-ondazinho. Pasta de dente. Você bota, coloca tudo ali no celular. Carteira. Não, essas coisas aí a gente tá zoando. Mas é tipo isso. Eu acho que a ideia é mais você, tipo, dar um upgrade. É, personalizar o celular mesmo. Mas, tipo assim, você vai comprar o celular, que seja um iPhone, né, pra gente dar de exemplo. A câmera dele é... aquela e pronto. 10 ponto megapixel e ponto. Mas aí eu quero uma com 15. Eu quero uma 30. Uma lente diferente. Eu quero uma que... Não quero tirar foto de perto, eu quero trabalhar pra tirar foto de longe, né? Que eu trabalho com isso. Aí você vai lá e equipa o celular do jeito que você quer. É mais coisa pra criança, né, mano? Eu, quando era moleque, se eu fosse moleque, meu sonho era ter um celular desse. Nossa, vamos lá, a gente troca peça. Tá ligado? É bem interessante, querendo ou não. O Google não ia fazer um negócio tonto. Mas é bem diferente do que somos acostumados a utilizar. É um celular que vai depender, então, das suas preferências, né? Cada um vai montar do seu jeito. Porém, galera, infelizmente, esse celular ainda não existe. Ainda é um protótipo do Google. E não se sabe quando ele vai vir para o mercado. Ele ainda está em fase de desenvolvimento. Samsung OLED. O Samsung OLED, galera, é uma nova tecnologia de celular que vem sendo desenvolvida pela Samsung e já tem alguns anos que eles estão querendo lançar. O celular nada mais é do que uma tela resistente, ultra fina, super flexível e dobrável. Aí você deve estar pensando, Lucas, mas isso aí não existe. Eu já vi vários celulares que dobram, inclusive vocês mostraram no começo do vídeo. Tem também um celular lá que já lançou, já faz assim, abre e fecha, que quebra tudinho. Você viu as fotos que zoou? Ficou queimado. Nossa, velho, estourou o cristal líquido. Enfim, eu sei que já existem esses celulares. Porém, o Samsung OLED é totalmente diferente disso. Porque ele não é um celular que dobra, é uma telinha, mano. Tipo um rolo de filme. Só isso, já é o celular inteiro. Funciona. A tela parece até uma folha de sulfite, bem fininha, diferente das outras telas. Ela é feita de plástico e não de vidro. E é por isso que é bem moldável. Essa nova tela, galera, é tão flexível que você pode até enrolar ela, tipo enrolar uma nota, por exemplo, sem causar nenhum dano. Porém, ela falta muito para ser finalizada por completo e entrar no mercado. Essa tela vai apresentar em 2018, durante uma convenção. E ainda é um projeto, não tem nenhuma data de lançamento. Até porque eles só vão lançar quando o projeto estiver 100% funcionando. Drone Phone. Agora, galera, vamos ver um protótipo de um celular da LG. O Drone Phone. Um celular que literalmente vai voar. Agora você pode fazer aquela piadinha, né? Vou colocar meu celular em modo avião e ver se ele voa. Aí ele não voa, né? Porque ele desliga a conectividade do modo avião e aí cai. Isso porque esse celular tem um mini drone embutido dentro dele. Nossa senhora, onde a gente vai parar, mano? Permitindo que ele flutue no ar. Daqui a pouco eles vão fazer aquele celular. Carro! É, ou senão que limpa o chão, aquele robozinho. Aí joga no chão e ele começa a limpar a casa também, sei lá. E a ideia, na verdade, é que esse celular meio que acompanhe você enquanto você faça suas necessidades. Por exemplo, você tá lá limpando a cozinha, e ao mesmo tempo você tá falando com a sua filha, né? Porque o celular tá voando, e aí você... E aí, não sei o quê. Seria diferente até pra fazer uns vídeos, umas fotos maneiras, tá ligado? Você tá lá num parque, você fala, vamos fazer uma foto maneira, galera, ó. Pô, assim é mais fácil pegar o celular e colocar num drone. Ou subir um próprio drone. É, que já tem facilmente. Já tem a câmera. Mas a ideia, então, desse celular é ser diferente, né? Porque eu não tô pensando em outra coisa. Porque, por exemplo, você tá caminhando na rua, aí você pode fazer o quê? Ligar a lanterna. Do drone? É, pra ele iluminar seu caminho. Entendi.
Você pode pedir pra ele carregar a sua sacola. Porra, louco. É, você, aí tem que ser um porte, hein? Porta, né? Nossa senhora. Brincadeiras à parte, galera. Ele só serve pra voar mesmo, tirar uma selfie, sabe? Fazer uma ligação e voando ali. Galera, pá, tô sem segurar o celular, hein? Sem as mãos, hein? Eu acho que assim, esse celular é perfeito pra uma pessoa que não gosta de deixar o celular no bolso. É. Aí ele fica voando. Que vai acabar a bateria, vai cair, mano. Eu só tô pensando nisso, só. Quando acaba a bateria? Acho que aí deve ter um, tipo, tá chegando nos 10% ali, tá ligado? Aí ele desce. É um projeto bem legal, interessante, curioso, mas não é muito funcional para um celular em si. O projeto ainda está em desenvolvimento e a LG não falou nada sobre o assunto. E talvez, então, seja mais um protótipo mesmo pra eles testarem, descobrirem novas coisas. Talvez nem chegue no mercado, né? Bom, galera, você... Tudo bem? Bora jogar? E se você baixasse League of Legends agora, jogasse uma partida? Galera, vocês gostaram desses smartphones diferentes? Tenho quase certeza que você nunca tinha visto esses. E agora eu quero saber o seguinte, qual desses celulares você achou mais interessante? Aquele que você falou assim, mano, eu queria ter esse celular pra mim. Deixa aqui embaixo nos comentários. E também comenta aqui embaixo qual é a marca do seu celular. Porque vai que é a sua marca que você tem e não lança um celular diferente. A gente vai voltar aqui pra contar pra vocês. Sem contar também que mesmo não lançando, as marcas estão todos os dias fazendo testes. E aí, se vocês quiserem, a gente pode trazer outros celulares que vocês nunca viram. Ficamos... E aí, pro. Gente? Ô, Pro, diferente, eu né? Gostaria de ter... Ô, Pro, eu queria ter aquele lá que parece, que nem ele disse, um rolo de papel higiênico, sabe? Sei. Transformado num cineminha, ó, legal. O celular que manda com pessoas mais preguiçosas. Ô, Pro. Porque o que voa. O do que voa é para as pessoas mais preguiçosas do mundo. Oi, eu tô sem as mãos. Eu queria ter aquele desmontável, porque, tipo, já pensou se eu puder adaptar o vídeo? Porque, ah, eu quero ver com 20 câmeras. Aí, peraí, coloca 20 câmeras no celular. 20 câmeras. Ah, professora. Professora. Eu tenho o do voador, que é muito top do voar. E eu gostei aquele do Samsung, que abre assim e fecha. Ah, professora, eu gostei de dois. Que bom que a Inua lembrou. Porque aí as pessoas lá que não podem comprar um iPhone 11 Pro Max vai lá e constrói, né? Monta lá um Pro. Ô, Pro, e o da senhora? Qual que é a internet mais da hora? O que monta. Eu escolhi o que monta. Eu gosto do que... Pro é muito top. Imagina, tá voando assim enquanto você tá de boa, na missão. Ô, Pro. Só as pessoas que ficam com o celular sem o celular. Acontece muito comigo de eu ficar deitada e o celular tá aqui, né, professora? Aí eu tô com preguiça, aí eu só saio pra minha casa. Acontece muito isso com ele. Ô, Pro, já pensou? Tem um celular que voa, né? Já pensou? Ô, Pro, já pensou? O celular que voa, né? Você tá lá no bolso e você tá com as mãos mal cansadas e você fala. A subir o celular já vem. Ô, Pro, eu queria ter. Ô, Pro, eu queria ter os que, o que dobra, o robozinho lá que fala e o voador. Pro, eu queria ter todos. O do robô ia ter medo. Pro, eu teria um pouco de medo. Já pensou, Pro? Alguém te liga de madrugada assim? O Pro já pensou que alguém te liga de madrugada? Sim. Aí o robô olha pra você e fica assim, ó. Parecendo um fantasma. E se o robô, tipo, dar uma de voo e começar a cantar ali a música do YouTube? Ô, Pro, vamos continuar. Ô, né? Pro. Ou eu queria ter o que gruda na parede. Por quê? Eu queria ter o que gruda na parede. Por quê? Porque não precisava ficar apoiando o celular em qualquer lugar. É, se a mesma coisa do que voa. A mesma coisa do que voa. Mas tem mas mais que voa pode... Ô, Pro, eu só fico pensando. Já pensou? Alguém liga o modo voar,
Aí do nada esquece de desligar, pega assim, aí ele pega o celular na mão, corta todos os dedos dele, depois ele larga o celular quebra no chão, ele tem que comprar outro, tem que ir no hospital e enfaixar a mão. Que bom que o Gustavo falou alguma coisa, né? Já pensou, a pessoa tá lá, ó. Ai, tá muito escuro essa rua, deixa eu iluminar. Ela joga pra cima, o celular sai voando e não volta. Ô, gente, quem era o leitor dessa Gustavo. Página? O Gustavo e o Yudi. Depois eu vou ler as outras duas. Depois eu vou ler e as outras duas. Eu leio a do 98. Tá. 99, quer dizer. Não. Pronto, meu nome eu já tinha dito que eu ia ler a 298. Tá. Pronto, meu nome em português é Gustavo Yudi, da Caverna Alta. Oi, 297. Tá. Então pode... Pode ler, Gu. Energia e ação. Ciência e tecnologia são muito presentes em nossas vidas, que nem percebemos como era desafiador realizar algumas tarefas antes da parceria entre a ciência e tecnologia. Tudo é produzido pelo ser humano e resultado de estudo e de aplicação técnicas, que pode mudar ao longo do tempo. É o caso de roupas, talheres, móveis, eletrodomésticos, utensílios, veículos, remédios, alimentos industrializados e etc. Conforme os anos, tais produtos e equipamentos, novas ideias e necessidades vão surgindo, estimulando o desenvolvimento de novos conhecimentos científicos que, por sua vez, podem auxiliar e avançar ainda mais a tecnologia que já existem. Tem que respirar, Pro. Respira. Nossa, eu dei uma... Ô, Pro, não existem, eu dei uma de carioca. Né? Eu dei uma de carioca. Tecnologia que já existem. Existem. A tecnologia na indústria textil. O que é isso, Pro? Têxtil é de fabricação de tecido. Ah, tá. Aí do nada a Pro fecha o microfone, ela. Ah, isso. Aí eu, É um exemplo interessante. Há alguns séculos só usávamos tecidos naturais e as roupas eram feitas à mão ou em máquinas de costuras mecânicas. Era o que a tecnologia da época nos permitia. Com o progresso científico e tecnológico, foi possível a fabricação de roupas com o auxílio de ferramentas digitais, de programas de computadores. Esse avanço tecnológico é importante na produção de tecidos e nas montagens das peças. A ciência e a tecnologia, entretanto, não param por aí. Atualmente, existe, além dos tecidos naturais e sintéticos, para a fabricação de roupas do cotidiano, tecidos feitos de material reciclado, tecidos impermeáveis, todos para os dias de chuva, tecidos contra fogo, para bombeiros, entre outros. Vocabulário: impermeável. Material que a água ou outros líquidos não atravessam. Ô, Pro, existe uma camiseta que é impermeável? Sim, algumas toalhas de mesa também. Pro, a pessoa fica parecendo uma piscina, sim. Parecendo uma piscina. Sintético, produzido artificialmente, não encontrado na natureza. A indústria textil em forma informatizada. Gente, só um minutinho que eu já volto, tá? Quem é agora? Eu. Ô, professor, só pra falar uma coisa, você não tá gravando. Tô sim. Tá não. Tô sim. Você botou agora, Pro. Mas eu precisei sair por um minuto. Ah. Eu não ia deixar gravar. Ah, você parou de gravar. Ah, pode começar? Pode. A tecnologia é resultado da
aplicação de conhecimentos para o desenvolvimento de produtos e equipamentos que poderão ser utilizados pela sociedade em vários âmbitos, inclusive no desenvolvimento científico, aprimorando os meios de pesquisa. A sociedade utiliza o que a ciência e a tecnologia produzem, conforme a percepção de suas necessidades, impulsiona a continuidade do progresso. Podemos representar essa interação da seguinte forma: ciência, tecnologia e sociedade. Com o processo, progresso científico e tecnológico, muito se descobriu sobre aquilo que está fora do alcance de nossas vistas. Em escala macroscópica, ou seja, considerando longas distâncias, conhecemos o Sol, outros planetas, galáxias e aprendemos muito sobre o funcionamento do universo em escala microscópica, ou seja, considerando tamanhos extremamente pequenos, compreendemos mais sobre a composição dos materiais do ar atmosférico, das substâncias que circulam dentro dos nossos vasos sanguíneos, dos elementos químicos e das reações que podem acontecer em uma gota d'água. Da mesma forma, muitas são as facilidades tecnológicas que temos ao nosso dispor, desde um botão que acende uma luz até a luz que se acende com o comando de nossa voz, ou a possibilidade de ver e falar com alguém do outro lado do mundo em tempo real. Esses são apenas alguns exemplos que tentam mostrar as conquistas que a humanidade alcançou com a combinação de ciência e tecnologia. Agora é quem? Calma. Eu. No entanto, observamos também alguns aspectos negativos entre os quais podemos destacar a dependência que criamos em relação aos equipamentos. Essa dependência pode criar dificuldades aos seres humanos em executar tarefas quando a tecnologia estiver ausente. Além disso, está havendo redução das relações interpessoais ao vivo, que estão sendo substituídas pelas redes sociais virtuais. Então, as outras desvantagens são a substituição do trabalhador por máquinas, o que gera desemprego em várias áreas, o aumento do lixo eletrônico produzido com a rápida substituição de equipamentos por outros mais modernos, entre outros. Apesar de muitas vantagens, o desenvolvimento tecnológico também apresenta desvantagens, como a produção de lixo eletrônico, exercício de aplicação entre conversas, analise as figuras e converse com o professor e os colegas sobre a questão. O que os objetos mais modernos fazem que os antigos não fazem? Que dá para ligar, por exemplo... Dá, esquece. Aí vocês podem fazer assim, ó. Falar como que eu quero que vocês façam, tá? Ai, peraí, gente, dá uma travadinha aqui, vou dar uma variadinha, né? Aqui. Pode fazer assim. A, B, C e D.
Aí aqui na linha do A, você coloca assim, que no computador moderno, sei lá, pode usar a internet, acessar muitas coisas do mundo e tal. E na máquina de escrever, tu só escreve. Dá pra escrever. E se errasse, não tinha como apagar, né, gente? Tinha que fazer tudo de novo. Não. Tinha que pôr outro papel e fazer tudo desde o começo. Aí no B, por exemplo, aqui nesse carro amarelo, gente, câmera de ré. Não, não, Camaro, não. Ai, gente, eu não sei o nome de carro. Aí, se vocês souberem, vocês coloquem, tá? Aqui, se superando, né? Né? Câmera de ré. Tem vidros elétricos, airbag, tal, tal, tal. Já no Fusca não tem. E o Fusquinha não tem nada. Né? Só tem um volante, pelo menos. Aqui no prédio antigo. No prédio antigo não tem ar-condicionado, não tem elevador. Como vocês viviam? No prédio já tem, né, gente? Elevador, ar-condicionado, vidros aqui modernos. Ô, professora, daqui a pouco os carros vão voar. Daqui a pouco então vocês vão colocando isso, gente, no antigo e no novo, todas as diferenças que tem aí, tá bom? Desliga meu microfone, não, eu vou ficar quieta. Aí, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão colocar aí... É, eu vou pedir pra gente clicar e voltar no link, tá bom?